Tem gente que não tem coragem para fazer. Tem gente que não tem coragem para ir. Tem gente que não tem coragem para enfrentar. Não vai e não deixa quem quer ir. Não enfrenta e não deixa quem quer enfrentar. Não faz e não deixa quem quer fazer. Aleluia. Segundo ponto que a gente tem que ressaltar é que Eliabe, ele banca Deus aqui. Ele afirma a intenção do coração de Davi. Triste coisa é e dói você fazer as coisas com as melhores das intenções e alguém julgar a sua intenção como uma intenção má e querer construir uma imagem da sua pessoa na congregação, no arraial, na sociedade, como uma pessoa má, sendo que você sabe que você está fazendo de tudo com as melhores das intenções. Alguém chegou aqui nesta noite ferido por conta disso. Você falou com as melhores das intenções. Você, aleluia, foi com as melhores das intenções. E alguém julgou, bancou Deus e disse, aleluia, coisas ao teu respeito que não condiz com o seu coração e nem com a intenção do que falaste, do que fizeste. Quero eu te dizer nesta noite que o meu e o teu Deus, o Todo-Poderoso, o Deus de Israel, o grande e poderoso Deus, a Bíblia vai dizer que os olhos dele é como chama de fogo, e os olhos desse Deus estão sobre todas as partes do mundo, e esse Deus, ele olha e prova a intenção. Ele viu a tua intenção, Davi, e ele mandou eu te dizer que ele está do teu lado.